Picada de escorpião hoje já mata mais no Brasil do que a picada de cobra. O número de mortes hoje é duas vezes e meia maior do que em 2010. Foram 184 só no ano passado. E os casos aumentam com a chegada do verão. Meu nome é Camila Veras Mota e nesse vídeo eu vou explicar o que pode estar por trás disso e, mais importante, como se proteger e o que fazer no caso de picada. Olha, se você tiver encontrado esse vídeo aqui porque foi picado por um escorpião, para de assistir agora e vai direto para o posto de saúde. Se puder verificar se eles têm soro anti melhor. A recomendação é não esperar os sintomas ficarem graves para procurar atendimento. A gente vai explorar aqui a reportagem da nossa colaboradora em São Paulo, Fernanda Bassetti. O link está aqui na descrição do vídeo. Uma das entrevistadas para a reportagem, a técnica IRH Jéssica Martins, por exemplo, da cidade de Americana, encontrou 31 escorpiões em casa no espaço de 15 dias. É o escorpião amarelo, ou Titius serrulatus, no nome científico, encontrado com mais frequência na região sudeste. Mas afinal, por que, que o número de acidentes com escorpiões tem crescido tanto na última década? Não existe um único fator, mas o aumento da temperatura favorece a espécie que gosta de ambientes quentes e úmidos. Um fator importante é o crescimento desordenado das cidades com o aumento da quantidade de lixo e entulho. E tem uma regra básica: onde tem barata, tem escorpião. Hoje em dia já nem conseguimos dizer mais qual seu habitat natural de tão bem que ele se adaptou às áreas urbanas, disse a médica Fan Hui Wen do Instituto Butantan, que produz o soro antiescorpiônico. Existe claramente a necessidade de melhor distribuição de soro em áreas afetadas. Será que o seu posto de saúde tem o soro? Não custa verificar. Mas a médica ressalta também a necessidade de medidas de prevenção. Uma ideia é que vigilâncias sanitárias das cidades alterem a sua rotina de fiscalização e incluam o escorpião nas buscas. Ou seja, se ele sai em busca de focos de dengue, podem, por exemplo, incluir nessa rotina a busca pelos focos de escorpião. E ainda na prevenção, tudo que você faria para evitar baratas vale aqui: não deixar louça suja, comida exposta, lixo aberto, entulho, telas nos ralos e até nas janelas se for necessário. Vede rachaduras e os vãos das portas. E não adianta manter a casa limpa se do lado de fora ou se no terreno baldio do lado não há cuidado. E não é só a responsabilidade de cada um, claro. A falta de saneamento básico também cria um ambiente ideal para baratas e escorpiões. Então, cobrar isso do governo é básico. E também qualquer medida que preserve os predadores naturais. Corujas, sapos, lagartos, galinhas também se alimentam de escorpiões. Dedetizar não tem um efeito direto. O inseticida não mata o escorpião, que conta com uma proteção especial conferida pelo seu esqueleto externo, chamado de exoesqueleto, tipo uma carapaça. O inseticida faz ele ficar meio tonto e ele tende a se deslocar em busca de outro abrigo. Então, em vez de matar, você acaba espalhando o animal. Uma outra razão importante para essa adaptação é a forma de reprodução do escorpião mais comum no Sudeste, que é o amarelo. Pode ser sexuada, ou seja, com macho e fêmea, mas pode também prescindido do macho. A fêmea é capaz de entrar num processo chamado de partenogênese, alô aulas de biologia, e consegue se reproduzir sozinha, liberando até 20 filhotes por ciclo. Nascem iguais à mãe, ou seja, todas fêmeas com a mesma capacidade de reprodução. Vivem em média 4 anos e cada fêmea tem entre 3 a 4 gerações por ano. Tá afiado na matemática? Faz a conta aí que você vai ver que é muito. Agora outro número impressionante. 124.903 pessoas procuraram atendimento após picadas de escorpiões no Brasil só no ano passado. E o número vem aumentando. Então repito o que eu disse no começo. Se você for picado, procure imediatamente o hospital mais próximo para avaliar a necessidade de recebimento do soro antiescorpiônico. O veneno do escorpião é neuro tóxico e ataca o sistema nervoso central. A velocidade de ação do veneno varia de uma pessoa para outra, mas a vítima pode morrer em apenas duas horas depois da picada. A necessidade de uso do soro antiscorpiônico depende da reação do paciente. A maioria dos casos é de picadas nas mãos e nos pés. Daí a recomendação de se evitar andar descalço, seguida de dor intensa no local, que costuma irradiar. Pode aparecer vermelhidão, inchaço e febre, sintomas ainda considerados leves. Em casos mais graves, que são minoria, tipo 15%, o quadro pode evoluir para náuseas, Vômitos, dor abdominal, sudorese excessiva, taquicardia, salivação fora do normal, agitação ou prostração, perda do controle cognitivo, ou seja, a pessoa deixa de responder de forma lógica, insuficiência cardíaca, edema pulmonar e choque. Crianças com menos de 7 anos são muito vulneráveis também porque não conseguem descrever exatamente o que sentem. Espero que nossa reportagem, as informações aqui, tenham servido de alerta. Achou útil? Não deixe então de dar uma curtida pra gente aqui, de assinar o nosso canal e também de ativar o sininho. Tchau!